em tuas mãos. Toca aqueles que precisam ser tocados. Me ajuda, Espírito Santo. Sozinho eu não sei fazer, sozinho eu não consigo nada. Que eu seja a tua boca, Pai. Que a tua palavra flua sobre mim, Senhor. Toca os feridos, toca os necessitados, toca aqueles que precisam ser tocados. Me ajuda, Pai. Anjos ministradores, venha sobre aqui. Venha sobre esse lugar, venha sobre essas pessoas. Me dá a tua palavra, Senhor. Que eu não atrapalhe você, Pai. Que eu não atrapalhe a tua palavra, que eu não atrapalhe. Em nome de Jesus, Pai, me ajuda, Senhor. Ajuda essas pessoas, ajuda essas pessoas, Pai. Ajuda essas pessoas. Em nome de Jesus. Bom dia, paz do Senhor a todos. Vocês estão bem? Tá todo mundo bem? Todo mundo tranquilo? Se você tiver a tua Bíblia por aí, abre em Marcos, capítulo de número 8. Bom dia, Vitor. Tranquilo? Bom te ver por aqui. Começando a live agora, right now. Rafael, começando agorinha, tá? Chegou no comecinho. Marcos capítulo 8, versículo de número 36. Pois que aproveitaria ao homem ganhar todo mundo e perder a sua alma? Ou o que daria o homem pelo resgate da sua alma? Porquanto, qualquer que entre essa geração adúltera e pecadora se envergonhar de mim e das minhas palavras, também eu, o Filho do Homem, se envergonhará dele quando vier na glória do seu Pai com os seus anjos. Glória a Deus! É muito legal, assim, a gente vê algumas partes da Bíblia que parece até que tá falando com a gente agora, né? Isso aqui, eu falo direto isso na live, falo direto. Aquele que me confessar diante dos homens, Jesus está falando isso. Aquele que me confessar diante dos homens, eu também o confessarei diante do meu Pai e dos seus anjos. Porém, aquele que me negar diante dos homens, eu também o negarei diante do meu Pai e dos seus anjos. Então, É muito importante a gente entender que a gente pode simplesmente ficar nessa terra e curtir tudo nessa terra, curtir à vontade e tal. Mas, cara, existe algo muito maior. Existe a nossa alma, existe o nosso espírito, existe aquilo que Deus criou e colocou nesse corpo, esse corpo que vai perecer, que vai acabar. É interessante. É interessante que a gente entenda que existe uma alma, existe um lugar para a gente ir. Jesus, ele fala aqui que às vezes a gente está tão preocupado com tantas coisas e a gente simplesmente não se preocupa com a nossa alma, para onde a gente vai. Será que você sabe para onde você vai? Será que você sabe, quando você fechar os olhos dessa terra, você sabe qual vai ser o seu destino? Ou você simplesmente não está nem aí para isso, você não está nem esquentando? Será que você se preocupa com isso? É o que Jesus está falando aqui. Cara, não adianta nada. Às vezes eu tenho dinheiro pra caramba. Às vezes eu tenho casa, tenho carro. Hoje mesmo eu estava vendo a história de uma menina que ela... Não sei se ela é atriz lá na Índia, alguma coisa assim. Mas a garota estava careca e ela estava na cama de um hospital. E ela falando, cara, eu tenho os melhores carros da minha garagem, os carros importados. E, cara, agora eu estou aqui na cama de um hospital. Eu estou andando na cadeira de rodas. Né? A mulher... carro, de todos os valores, de todos, né, rico, né, a mulher com dinheiro pra caramba,
E ela disse, o máximo que agora eu tô fazendo é andar na cadeira de rodas. Ela disse, cara, eu tenho as melhores roupas, as roupas mais caras do meu guarda-roupa, e eu tô aqui no hospital com as roupas do hospital, né? Com aquelas vestes do hospital. E quando ela falando aquilo, ela falou, cara, já tive 7 cabeleireiros para mexer no meu cabelo num dia só, e hoje eu tô careca. Então a gente pensa, cara, não adianta nada a gente ganhar dinheiro nessa terra, a gente ter a melhor casa, o melhor carro, o melhor tudo, se quando a gente fechar os nossos olhos, a gente vai para o inferno. Você já parou para pensar nisso? Já parou para pensar para onde vai a sua alma? Para onde você vai? Porque esse corpo ele vai acabar. Mas, cara, Jesus ele alerta a gente que tem uma vida depois da morte. Existe algo depois dessa terra. Existe algum lugar que a gente vai. E se a gente não se preocupar com isso, a gente simplesmente pode perecer a qualquer momento. A qualquer momento a gente pode sair daqui. E esse corpo, ele vai perecer, ele vai acabar. Agora, como é que você tem vivido sua vida? Como é que você tem andado nos teus dias? Você simplesmente tem curtido e acabou? Você simplesmente acha que é isso? A vida é isso daqui? Você acha que isso é muito legal? Cara, a vida é muito mais do que isso. Jesus, ele tem muito mais para a nossa vida. A Bíblia diz, se eu espero por Deus somente nessa vida, então somos mais miseráveis de todos os homens. É necessário que a gente entenda que a nossa alma, nosso espírito, ele não fica por aí. Tem muita gente que acha que, ah, quando eu fechar os olhos, eu vou, acabou, né? Acabou tudo. Não, cara, não acabou. A gente foi feito para ser eterno. A gente foi feito para ir pro céu. O André tá falando, então acreditamos em Jesus por medo? Medo do inferno? Não, André, aí é que tá a beleza do evangelho, é esse. A beleza de Jesus é esse. É saber que, cara, não é só medo do inferno. Eu, assim, já teve algumas pregações que algumas pessoas se converteram por medo do inferno. Mas que seja por medo, ou que seja por graça, ou que seja por amor, mas que seja salvo. As pessoas, certamente, cara, quando eu era mais novo, o meu pai, ele nunca me bateu, mas o meu pai, ele impunha respeito pelo medo. Mas por que pelo medo? Eu não conseguia entender a graça, eu não conseguia entender a misericórdia. Mas não, e aí é que tá, não a misericórdia ou a graça de Deus, mas eu não conseguia entender que eu não sabia nada da vida. Que eu não... Igual seu pai, pois é, exatamente. Mas quando eu cresci, e né, você tá vendo que eu tenho barba branca já, cabelo branco, tenho 45 anos. E, cara, hoje eu entendo que meu pai fazia por amor. Ele não fazia para me colocar por medo. E a Bíblia diz, olha como é que a Bíblia é maravilhosa. A Bíblia fala que o princípio da sabedoria é o temor. Então isso, André, que você falou é muito interessante. Porque Deus às vezes precisa que a gente vá pelo temor, porque a gente não consegue compreender coisas mais profundas. Então, pois é, eu também tinha medo, eu morria de medo, cara. Meu pai falava, eu tremia. Só que hoje eu vi que ele fazia por amor. Coisas que eu não entendia, hoje eu consigo entender. O que ele fazia antes e eu tinha medo, hoje eu tenho respeito e eu consigo entender perfeitamente o que ele fez. Então, Deus trabalha exatamente dessa forma. A Bíblia, ela fala pra gente justamente desse Deus que às vezes a gente não consegue entender. Por mais que Deus explique, a gente não vai conseguir entender algumas coisas. Então, por que não por medo? Ok, que seja por medo, que seja por amor, que seja por qualquer coisa. Mas uma coisa é fato, eu não quero ir para o inferno. Então, quando de repente eu fechar meus olhos e pum, cair no céu e falar, cara, ainda bem que eu tive medo. Ainda bem que eu respeitei esses princípios. E Deus ele coloca esses princípios na Bíblia justamente para que a gente consiga, cara, caminhar nesse lugar onde vai levar a gente para o céu, onde vai levar a gente para um lugar de glória, onde vai levar a gente para um lugar de salvação. Se é um lugar de salvação, é sinal de que eu estava perdido. Ninguém é salvo do nada. Se eu sou salvo de alguma coisa. Se eu sou salvo, é sinal de que eu estava perdido, que eu estava em perigo. E por isso que eu sou salvo. Então, Jesus ele traz a gente para essa realidade. Jesus ele fala que, cara, se preocupa com o reino dos céus. Se preocupa, sim, tenha dinheiro, seja próspero, ok. Mas não deixe o seu coração ficar preso nessas coisas. Que o seu coração não fique preso no seu carro, na sua casa, naquilo que você pode construir nessa terra. Faça tudo, sim, mas
sempre tenha Deus como primazia. Até porque Jesus falou, cara, quais são os dois princípios? Honra o Senhor teu Deus com todo o teu amor, com todo o teu coração, com todo o teu entendimento, e ama teu próximo como a ti mesmo. Então, quando você fala, cara, eu tenho essa casa maravilhosa, tenho várias casas, tenho vários carros, tenho tudo, mas nada disso me enche os olhos, apenas a verdade de Deus, apenas Jesus, é isso que me move. Então a gente precisa entender isso. Precisa entender que eu posso ter tudo do melhor, tudo do bom e do melhor, isso não é pecado, não é prosperidade, não é pecado. Mas quando eu coloco os meus olhos e meu coração nas prosperidades, nessas coisas, isso é o pecado. O pecado está aí. O pecado não é eu ter 20 carros. O pecado é eu me apaixonar por uma bicicleta. Consegue entender o nível da coisa? Às vezes o cara tem 20 carros dos melhores do mundo, lá o Cristiano Ronaldo. E o cara não se apega àquilo. O cara fala, cara, Deus que me deu isso tudo. Deus que me, sabe, que me capacitou e tal. E de repente o cara tem uma bicicleta toda errada e o cara adora aquela bicicleta. O cara, nada é melhor do que aquela bicicleta. Aquela bicicleta é tudo. Então quando a gente coloca o nosso coração em alguma coisa, isso é o pecado. E Jesus, ele está falando exatamente isso. Jesus, ele fala, cara, não se preocupa com essas coisas. Não coloca o teu coração nessas coisas. Ele fala aqui, pois de que aproveita o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? É a história da garota que eu tava falando, que tá lá no hospital. A garota careca, a garota cheia de dinheiro, mas o dinheiro que ela tem não pode comprar a saúde dela. O dinheiro que ela tem pode, de repente, colocar uma peruca maravilhosa, mas ela não tem cabelo. As roupas que ela tá, é roupa do hospital, ela tá na cadeira de roda e tem vários carros importados na garagem. Então, do que adianta ganhar o mundo inteiro e perder a nossa alma? Perder a nossa salvação, perder aquilo que há de melhor. Jesus, ele morreu na cruz do Calvário para livrar a nossa vida do inferno. Mas isso não é medo do inferno, cara. Eu não quero só Jesus pelo medo do inferno. Eu quero Jesus pela vida que ele também pode me dar aqui. Essa graça, esse amor que invade a gente, é isso que move a gente, é isso que faz a gente levantar de manhã e falar, cara, vamos vencer mais um dia, eu vou avançar. Talvez esse dia não tenha sido legal, mas, cara, vamos avançar, sabe? Tá vendo esse Jesus aqui? Olha como é que ele ficou, cara. Ele ficou muito pior do que isso. Ele morreu na cruz do Calvário pela minha e pela sua vida. Mas ele não ficou assim, ele não está assim. Ele agora está como o leão da tribo de Judá. Agora Jesus, ele está à direita do Pai, agora ele está do lado dos seus filhos. Tanta gente vivendo a vida moda Bangu, de qualquer forma, e não está nem aí para quando fechar os olhos, para quando passar dessa vida. Mas tem muito mais do que só não ir para o inferno. A vida do cristão, a Bíblia diz que é como a luz da aurora, que vai brilhando e brilhando até se tornar dia perfeito. Sabe o que que tem de mais gostoso viver nessa terra aqui? É que você, como cristão, você pode fazer milagres e maravilhas também. Ah, rico, isso é só na época da Bíblia. Não, cara. Você pode, de repente, teu filho, teu amigo, teu primo, sei lá, tão doente, você, em nome de Jesus, você pode tocar nessas pessoas, essas pessoas serem curadas. A sua vida pode ser transformada. Tanta gente que já se converteu aqui nessas lives, e glória a Deus por isso. Eu não tenho nada para te dar, mas eu tenho um Jesus que é rico, que é soberano, que é fiel. Dostoiévski, que foi um grande pensador, ele dizia que o ser humano tem um buraco do tamanho de Deus. Quando você não preenche esse lugar, esse vazio com Deus, você vai preencher com carro, com mulher, com homem, com um vício, com um monte de coisa, enquanto você não. Você precisa ficar preenchendo esse vazio todos os dias. E eu já fui assim. Eu precisava preencher o vazio com mulheres, precisava encher o vazio com bebida, precisava encher o vazio com noitada. E quando eu coloquei Jesus nesse lugar, nunca mais na minha vida eu precisei preencher o vazio. Porque ele preenche esse lugar, ele preenche esse vazio e te dá alguma coisa que vale a pena. Ele te dá esperança, te dá alegria. Então, esse Jesus, é esse Jesus que eu estou falando. E eu sempre faço isso nas lives, eu sempre faço três apelos, tá? E eu estou começando a live aqui, a live tem 15, pouco mais de 15 minutos que começou, e eu quero falar para você que de repente tem que ir para o trabalho, tem que ir para a faculdade, tem que sair. É para você que eu quero falar agora. Se você quer receber Jesus agora, rico, eu tenho que ir para a escola, tenho que ir para o trabalho, mas eu quero Jesus agora, eu quero esse Jesus, eu quero mudar de vida, eu quero um novo começo. Se você quer isso,
escreve aqui embaixo, eu quero, e eu vou orar com você para que você receba esse Jesus, esse prêmio, esse presente que Deus te dá nesse dia. Beleza? Se você quer, coloca aqui embaixo, eu quero, e eu quero orar com você para que você receba Jesus, para que você não saia dessa live sem receber Jesus. Rose, maravilhoso, Rose. Rose, melhor escolha que você fez, Rose. Maravilhoso. Mais alguém? Valmir. Valmir, é isso, cara. É esse Jesus. É esse Jesus. Cortes do Panda, coloca o seu nomezinho para eu te chamar pelo nome. Eu quero te chamar pelo nome, tá? Eusébio. Glória a Deus, Eusébio. Muito bom. Wesley. Wesley. Calma aí, gente. Quem já tem o um nome em cima, por exemplo, Luciano, não precisa escrever Luciano. É só quem tem um nome estranho, tipo Arte do Panda, Corte do Panda, aí coloca o nomezinho que eu quero te chamar pelo nome. O que vocês vão fazer? Se você já tem o um nome aí, beleza, eu já tô vendo o nome. Coloca eu quero, só isso, beleza? Eu quero. Corte do Panda, Laíso. Show de bola, Laíso. Glória a Deus, Laíso. Isabela, você quer? Isabela. Ok. Andrew. Rapaz, nome chique, hein? Andrew. Glória a Deus, glória a Deus. Show de bola. José Cardoso, você quer? José Cardoso. Glória a Deus, gente. Esse é o Jesus que eu tô falando. Luísa Moreira. Ilza Moreira. Ilza Moreira. Ilza. Glória a Deus, Dani. Glória a Deus. É isso, gente. Glória a Deus. Esse é o Deus. Luciano. Luciano. Glória a Deus. Eu quero. Obrigado. Neme. Neme, escreve o teu nome para eu te chamar pelo nome, tá? Coloca aqui para mim, por favor. Glória a Deus, glória a Deus. Tansmi. Glória a Deus, Tansmi. Deus abençoe. Rosinaldo, glória a Deus, glória a Deus. Mais alguém quer receber Jesus agora nessa manhã? Rico, eu não posso ficar até o final da live. A live vai até 10h30. Rico, eu não posso ficar até o final da live. Eu tenho que ir para a faculdade, para a escola, para o trabalho. Mas eu não quero ficar sem Jesus. Eu preciso receber Jesus. Eu quero Ele para minha vida. Eu quero mudar de vida. Eu quero uma nova história. Henrique, para você que quer, escreve aqui embaixo. Eu quero. Coloca aí, em nome de Jesus. Pra gente mudar esse status, a partir de hoje a vida de vocês vai ser transformada. A partir de hoje a história de vocês é reescrita, em nome de Jesus. A Bíblia diz, e eu tô dizendo aqui, Jesus ele falou, aquele que me confessar diante dos homens, Jesus está dizendo, eu também o confessarei diante do meu Pai e dos seus anjos. Porém, aquele que me negar diante dos homens, eu também o negarei diante do meu Pai e dos seus anjos. Glória a Deus, eu quero João Henrique. João Henrique, glória a Deus, é isso, gente, é esse Jesus que eu tô falando, esse Jesus que muda a nossa história, esse Jesus que transforma a nossa vida. Silvia Maria, ok, vou botar só Silvia. Show de bola, mais alguém quer receber Jesus? Eu quero orar com vocês já, tá, para essas pessoas que já receberam Jesus aqui. Lucimar, glória a Deus. Cardoso, glória a Deus, muito bom. Mais alguém? Eu vou contar até três, esse é o último momento, de repente você tá aí rico, meu coração tá batendo forte aqui, eu não sei o que que tá acontecendo, eu quero fazer isso, mas eu tenho medo disso e daquilo outro. Não tenha medo, Jesus ele tá aqui, em nome de Jesus eu profetizo sobre a vida de todos aqueles que estão agora amarrados, que estão querendo, mas não conseguem. Que os anjos do Senhor vão aí. Simplesmente decide, meu irmão, minha irmã. Decide. Eu quero, rico, eu quero. Eu não sei como eu vou fazer, mas eu quero. Eu quero mudar de história. Eu quero Jesus. Eu não sei um monte de coisa, mas simplesmente eu quero. Então, coloca aqui, eu quero. E eu vou estar orando com você. Tem aqui, ó. Rose Valmir.
Eusébio, Wesley, Laíso, Isabela, Andrew, José Cardoso, Ilza, Dani, Luciano, Tansmi, Rosinaldo, Henrique, João, Henrique, Silvia, Lucimar e Cardoso. Glória a Deus. Lucas. Lucas, glória a Deus. Silas. Silas. Glória a Deus. Para você, de repente, que também, Rico, eu era cristão e tal. Mas, cara, eu quero voltar para Jesus, eu quero voltar agora. Meu irmão, esse é o momento. Faz isso agora. Escreve aqui, eu quero, e eu vou orar com você também. Natan Alima, Natan, ok. Natan. Glória a Deus, vamos lá então. Vou contar até três e o momento é agora. Eu vou fechar aqui. A gente já tem 21 pessoas aqui recebendo Jesus, mudando de vida, transformando história. Deus está liberando um novo começo para 21 pessoas aqui agora. Então, para você que quer, eu vou contar até três e eu vou fechar aqui para a gente orar. Se você conseguir ficar até as 10h30, ok, a gente vai orar de novo para pessoas que querem receber Jesus. Beleza? Então vamos lá. Um, a hora é agora, hein? Dois, vamos lá. Vou contar até três e a gente fecha, hein? Três, beleza? Fechamos aqui. Glória a Deus pela vida de vocês. Agora olha só. Presta atenção a essas pessoas aqui que escreveram: eu quero Jesus, eu quero um novo começo, eu quero uma nova história, eu quero mudar a minha vida. Essas pessoas que eu vou dizer o nome aqui, ó, presta atenção: Rose, Valmir, Eusébio, Wesley, Laíso, Isabela, Andrew, José Cardoso, Ilza, Dani, Luciano, Tansmi, Rosinaldo, Henrique, João Henrique, Silva, Lucimar, Cardoso, Lucas, Silas e Natan. Presta atenção aqui. Nessa oração, eu vou orar e você repete, ok? Vocês repetem. Vamos lá? Senhor Jesus, você não precisa gritar, não, mas tem que falar, tá? Pelo menos fala. Pode falar baixinho, não tem problema. Senhor Jesus, obrigado por esse dia. Obrigado por encontrar valor na minha vida. Obrigado por me arrancar das profundezas das trevas e me levar para o reino do Filho do teu amor. Perdoa os meus pecados. Escreve o meu nome no livro da vida e me faz uma nova criatura. Em nome de Jesus, eu declaro que a partir de agora eu não pertenço a Satanás nem ao inferno. Eu pertenço a Jesus Cristo, o meu Senhor. Em nome de Jesus, Pai, eu te agradeço. Amém. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus pela vida de cada um de vocês. Que glória, que bênção. Todos vocês aqui que eu falei, essas 21 pessoas, glória a Deus. Sabe o que aconteceu com você agora? Talvez você não consiga entender, mas a Bíblia diz que quando uma alma se converte, há festa no céu. E nessa hora, há uma festa no céu com esse nome aqui de vocês que eu falei, piscando no céu. Anjos pulando, tocando, imagina a festa que está no céu. E eles fazem festa lá no céu e a gente também faz festa aqui. Várias pessoas aqui, glória a Deus, Deus abençoe, amém. 21, exatamente, 21 festas acontecendo ao mesmo tempo no céu. Quase uma rave. Glória a Deus, é isso, gente. E olha, Rico, beleza, agora eu estou aqui, estou emocionado, cara, glória a Deus. O que que acontece nessa hora? A partir do momento em que Satanás e os seus anjos olharem para vocês agora, existe uma coisa diferente. Já viu aquela criança que tem um amiguinho que quer brigar, mas o pai está de mão dada? É exatamente assim que acontece. Quando o Satanás e os demônios olharem para vocês, agora, eles vão ver um Deus todo-poderoso. Eles vão ver o leão da tribo de Judá do lado de vocês. Então, eles vão pensar duas vezes para mexer com vocês. Beleza, Rico, mas agora, qual o próximo passo? O que que eu faço? Você vai pegar uma Bíblia. Ah, Rico, poxa, eu não tenho grana para comprar Bíblia, não tenho Bíblia. Você vai pegar esse celularzinho que você está aí e você vai baixar qualquer Bíblia, você vai baixar no seu celular. E todos os dias você vai ler um capítulo da Bíblia. Simples, né? Você não vai levar 5 minutos para fazer isso. Acordou de manhã, pega um capítulo e lê devagarzinho. Segunda coisa que você vai fazer, vai para uma igreja que você curta, uma igreja que seja bacana,
entra nela e seja, faça parte da igreja e nunca mais sai dela. Amém? Cara, feliz demais pela vida de vocês. Em nome de Jesus, cara, eu declaro, há mais de 20 anos eu tive esse encontro com Jesus e nunca me arrependi. Então continue assim, vai ser sensacional, ok? Amém, em nome de Jesus. Silas, fala sobre o dízimo, pastor. Então, vamos lá. Cara, dízimo é uma coisa que você faz por amor, tá? Por gratidão. Você não é amaldiçoado se você não dizimar e ofertar. Porém, você não tem as bênçãos que estão escritas na Bíblia para pessoas que dizimam e ofertam. Tá? Você não é amaldiçoado, você não vai para o inferno, nada disso. Mas o que acontece? Você chega lá na igreja e, cara, tá todo mundo lá bonitinho, tocando, cheirosinho, não tem lixo, tá as cadeiras limpinhas, tem um banheiro limpinho, tem um som, tem luz. Então, cara, isso tudo é um cenário para que você consiga fazer uma adoração bacana. Então, assim, é interessante. Eu, por exemplo, me sinto muito grato. Pode ser nem a minha igreja. Se eu chegar no lugar, cara, e eu recebi a graça de Deus naquele lugar, senti a presença de Deus naquele lugar, eu não consigo sair daquele lugar sem fazer nada. Então, eu preciso ofertar naquele lugar, tá? Não esquenta com o que, que vão fazer com o seu dinheiro, porque você está levando algo, você está fazendo um ato profético. É uma coisa espiritual que você está fazendo. Ah, rico, é espiritual, mas tem dinheiro. Cara, não esquenta com isso. Chega lá, coloca a sua oferta, seja no Pix, seja em qualquer coisa. E, cara, isso é algo espiritual que você está fazendo. Então, não consigo sair de um lugar sem abençoar aquele lugar. E a Bíblia fala que quando eu sou generoso, eu também recebo isso. Amém? Silas, eu comecei a trabalhar há 15 dias. Aí eu disse que assim que eu pegasse meu primeiro pagamento, eu iria. Silas, isso acontece às vezes comigo também. Eu fico emocionado porque... porque isso é gratidão. Isso, Silas, é você reconhecer que você sozinho não consegue. Mas, cara, se Deus te abençoar, cara, Deus, eu não consigo ser abençoado sem fazer nada. Então, isso, Silas, é gratidão. É exatamente isso. Quando você tem gratidão, é isso que você faz. Você dizima e oferta não porque você tem medo de alguma coisa, mas porque você é grato. Simplesmente isso. Na igreja que tem uma rua na casa, é só dei o meu dízimo. Amém, meu irmão. É isso aí. Tava saindo do trabalho e passei lá. Glória a Deus, cara. Faz isso agora. Entra numa igreja e começa a ofertar e dizimar nessa igreja. Vai ser bênção pra sua vida. Tá bom? Gente, feliz por vocês, hein? Feliz demais. Eu sempre faço na live, começa às 9 e termina às 10h30, tá? Eu sempre faço 3 apelos, tá? Eu fiz o primeiro apelo aqui. E de repente tem gente que vai entrar na live lá pela meiuca e eu vou fazer o apelo de novo. Então, de repente, se você conseguir ficar até 10h30, legal. Outra coisa que a gente ora também no final é por enfermidade. Para você que de repente está com enfermidade, rico, eu estou com problema XYZ. Minha mãe está assim, assim, assado. Meu pai, meu primo, meu amigo. Cara, no final a gente ora por todas as enfermidades e a gente tem tido notícia de pessoas aqui que, cara, tem melhorado, que tem sido curados, enfim. Então, no final, a gente ora. Carteira de trabalho, rico, tô precisando de um emprego. E, cara, tá difícil e tal. A gente ora por isso também, tá? No finalzinho. Beleza? Então, vamos continuar aqui, tá? Daqui a pouquinho. Se bem que eu acho que eu já vou começar a ler aqui o que vocês estão escrevendo. Tá? A palavra hoje é essa. A gente precisa prestar atenção. Jesus falou, cara, não adianta nada ganhar o mundo inteiro e perder sua alma. Então a gente precisa estar com a nossa alma em Cristo, a gente precisa estar com a nossa alma salva. Não adianta nada eu ter milhões aqui na Terra se quando o dia que eu fechar meus olhos eu não vou levar um real. Então é necessário a gente entender que, cara, Jesus é o nosso caminho, Jesus é a nossa verdade, Jesus é a nossa vida. A gente precisa caminhar em Jesus. Amém? Beleza? Agora eu vou ler aí o que vocês estão escrevendo. Lembrando que eu não leio perguntas sem sentido, tá? Perguntas tipo, ah, Deus não existe, o inferno não existe, esse tipo de coisa que não acrescenta nada aqui na nossa reunião, eu simplesmente abstraio, tá? Agora, se você quiser perguntar qualquer coisa, fica à vontade, tá? Sobre quadrinhos, sobre tatuagem, o pessoal sempre pergunta, tatuagem, tal, barba, blá, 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 fica à vontade, tá? Toda pergunta é válida. Então é isso, vamos lá? Vamos lá, vamos responder as perguntinhas de vocês. Deus é fiel, bom dia. Não, o nome dela aqui é Deus é fiel. Tá, mas Deus é fiel também, glória a Deus. Então, vamos lá. User, vários... Ah, Nelson Lopes, tá no final, tá.
Se você der um copo de água, você recebe galardão. Exatamente, Nelson. A Bíblia diz que tem vários tipos de generosidade, né? Tem pessoas que ajudam o necessitado em várias áreas. Por exemplo, necessitado está precisando de água. Você deu água, você recebe o galardão, né? A Bíblia fala, né, que aquele que dá um copo de água fresca para os meus pequeninos, esse tem galardão. Sim, a gente tem galardão para várias coisas. Galardão, para quem não conhece, na verdade é um prêmio, é um presente, né? Galardão é um presente. Então, quando você faz o bem para o próximo, né? Quando você dá um abraço, quando você dá um aperto de mão, quando você dá uma palavra, você está abençoando as pessoas. Então, é verdade, Nelson. Agora, tem várias coisas, né? Agora, a coisa da gratidão também, de você ofertar, você dar dinheiro também, isso também é muito de Deus. Você dá dinheiro para uma pessoa que está precisando, enfim, isso é muito legal. Gilcineia. Peço oração pelo meu filho Josué, para Deus libertar dos vícios. Amém, Jusileia. A gente vai orar no final por tudo isso, tá? Se você conseguir ficar até aí às 10h30, a gente vai orar por tudo isso, tá? E de qualquer forma, mesmo que você não consiga ficar, a gente vai orar por tudo isso. Isso aqui é uma lista profética, tá? Que eu creio pelos olhos da fé, que tudo que é escrito aqui, cara, os anjos estão pegando isso, estão levando diante do altar de Deus, tá? Glória a Deus. Andréia, a paz do Senhor Jesus, irmão, qual igreja você congrega? Eu sou da Igreja Batista da Lagoinha, aqui em Niterói, tá? Peço oração e todas as minhas áreas, principalmente sentimental. Beleza, é porque eu não sei seu nome, tá escrito Deus é fiel, mas eu queria te chamar pelo nome aí. Mas ok, a gente vai orar sim, tá? Na área sentimentais, beleza. Deus vai curar isso daí, em nome de Jesus. Cássia, bom dia Cássia. Peço oração pela minha filha Manuela, tem muita crise de bronquite. Uma semana bem, outra com crise. Principalmente nesses tempos frios, isso é bem complicado. Geralmente me ataca a rinite, e esses tempos é complicado, realmente a rinite é bizarra. Cabelo motos, pós ou pré? Eu tenho que saber o que você está falando, tipo pós ou pré-tribulacionista, é isso que você quer saber? Escreve aí para eu ver. Jusineia, meu filho mais velho tem muitas tatuagens, esse pecado. Jusineia, a tatuagem eu sempre falo aqui, e assim, tem gente que fica pau da vida comigo, mas cara, é bíblico, né? Então, teologicamente falando, a tatuagem da Bíblia, quando ela fala para não golpear a vossa carne, tá falando sobre tatuagens que eram feitas de forma de sacrifício, tá? Que eram rituais satânicos e tal. Então, isso sim é pecado até hoje. E, na verdade, sempre foi pecado. A Bíblia, o que era pecado, continua sendo pecado. Mas, cara, fazer tatuagem não é pecado. Agora, tem pessoas que são separadas. Tem pessoas que pensam, Rico, ok, mas eu sinto de Deus que não é para eu fazer tatuagem. Então, beleza. Tem pessoas que são separadas, assim como os nazireus, né? Que deixava o cabelo crescer, não tomavam bebida, então eles eram separados em várias áreas. Então, assim, pelo que eu estudo de Bíblia, pelo que eu sei de Bíblia, cara, a tatuagem não tem problema. Por adereço físico, tipo brinco, tipo maquiagem, tipo essas coisas, não tem problema. Agora, é complicado quando você tem uma tatuagem tipo de demônio, essas coisas, você carregar esse tipo de coisa é muito pesado. Então, assim, esse tipo de tatuagem, é legal ele renunciar, tá? Essas tatuagens malignas e tal. E, cara, se arrepender, né? Porque é uma tatuagem que não é bacana. Fora isso, não tem grande problema, não. Bom dia, estou assistindo com meu pai. Glória a Deus, Patrícia. E o pai da Patrícia também. Deus abençoe aí. Eu vou dar uma lida rápida aqui, tá, gente? Que tem muita gente escrevendo. Wesley, bom dia. Deus abençoe. Glória a Deus. Amém. César, você já viu aquela passagem de uma mulher que sempre diz que Jesus é fiel? Não entendi. Passagem que diz que sempre que Jesus é fiel, essa não lembro, mas me fala aí, me fala melhor do que você tá falando. Meu outro filho cheio de piercing. Cara, se ele for um cara cheio de piercing e adorar a Deus, o Espírito Santo vai incomodar se for para tirar, tá? Obviamente que muito piercing no rosto não é um negócio muito visualmente legal. Não causa uma boa impressão. Mas assim, se forem cheios de Deus, Deus vai tocar neles e de repente vai tirar todo o piercing, enfim. Isso aí é uma coisa que cada um tem que buscar, tá?
Arthur, por que os evangélicos estão se tornando extremistas, se aliado política para impor a fé? Arthur, todo mundo que for extremista de qualquer lado é ruim, tá? Agora, um cristão ele tem a sua fé posicionada, ou seja, cristão não acredita em aborto, não apoia aborto, não apoia bandido solto, não apoia práticas homo, não apoia queimar bandeira, não apoia liberação de drogas, enfim. Mas a gente não é político, a gente é cristão, tá? Então, quando a gente vota, inclusive, a gente vota com aquilo que a gente acredita, tá? Agora, infelizmente, tem cristãos, não são todos, mas existem cristãos e igrejas que acabam pisando na bola, isso é no mundo inteiro. Cássio, ontem eu vi um padre falando que quem é batizado na igreja católica comete um crime se batizar. Cássia, é complicado isso. A Igreja Católica, ela, biblicamente, ela é uma igreja complexa, tá? Porque tem várias coisas na Bíblia que a Igreja Católica faz por entendimento do Papa. Agora, se for batizado na Igreja Católica, não tem nem... A Igreja Católica comete um crime. Crime não existe, tá? Igreja não existe crime, existe pecado, tá? Então, o que o padre falou não faz muito sentido, tá? Lidiane, sim. Martins, por que só vejo o testemunho de Jeová pregar de porta em porta? Isso é uma tradição muito grande do testemunho de Jeová, que é uma coisa que eu acho que até todo cristão deveria fazer, mas às vezes é meio incômodo, né? Quem nunca, né, se escondeu quando o testemunho de Jeová tocou, né? Porque às vezes é chato. Eu acredito que esse tipo de prática hoje não é muito... Mas não tem problema nenhum, tá? Mas é uma prática que o testemunho de Jeová faz muito, tá? Bom dia, fala sobre pendentes, brincos, pulseira, maquiagem, batom, essas coisas, são pecado? Biblicamente não é pecado, tá? Antigamente o pessoal pegava muito pesado nisso, mas não tinha uma base bíblica, teológica para falar na época. E hoje em dia a gente sabe que isso não tem problema não, tá? Eu gostaria sobre a união e da minha mãe. Você quer orar sobre isso, sobre a união e a sua mãe, Lidiane? Beleza, vamos orar sim. Sivaldo, bom dia, como saber que o Espírito Santo falando com a gente? Cara, isso é uma questão de intimidade, Sivaldo. Eu, por exemplo, trocando ideia com a minha mulher, ela me olha de um jeito, eu já sei o que ela quer dizer e tal. Então, cara, você precisa estar em comunhão com o Espírito Santo e ele vai falar com você de forma que você vai começar a entender. A questão é que você precisa buscar esse relacionamento, tá? É com relacionamento que a gente consegue entender os sinais, tá? Conforme você vai se relacionando, a Bíblia fala que Moisés ficou tanto tempo no monte que o rosto dele brilhava. E é assim que a gente tem que andar. Todos os dias com o Espírito Santo, com Deus. Cara, vamos buscando. E aí você vai conseguir discernir isso, tá? Cássio, eu não queria ter me batizado, mas fui induzida na Universal. Senão perderia o emprego lá. Hoje. Cara, se você se batizou, Cássia, tudo bem, não tem problema nenhum. Fica em paz quanto a isso. Deus sabe do teu coração. Se dependia disso pro teu emprego... Assim, menos mal que foi um batismo na igreja, então não tem problema nenhum, tá? Isso não é nenhum pecado. Agora, não tem nenhum problema, só você, se você não tá, obviamente, nenhuma seita bizarra, não tem problema nenhum. Você foi batizada, relaxa com isso. Lidiane, peço oração pela minha mãe, união e da minha mãe. Amém, Lidiane, vamos orar por isso, tá? Paulo Henrique, você usa o estilo de um judeu ortodoxo? Não, eu só tenho a barba grande, só isso. Arthur, igreja do assassino da Daniela Pérez e do vagabundo do Valadão. Fui-me. Ok, se você acha tudo isso, tudo bem, não tem problema não. Lembrando que o assassino da Daniela Pérez, ele se arrependeu, tá? E o cristianismo, a gente se arrepende das coisas. Quem nunca pecou e se arrependeu? Uns roubaram, outros mataram, outros... trair a esposa, enfim, cara, a gente se arrepende, o cara se arrependeu e beleza, vagabundo do Valadão, de repente você conhece alguma coisa que a gente não conhece, mas tudo bem, Deus abençoe. Lidiane, peço oração pela união entre eu e minha mãe, tem 30 anos e a gente não conseguiu ter uma união. Lidiane, me explica melhor, você não fala com a sua mãe, é isso? Fala pra mim. Rose, peço oração por enfermidade. Ok, Rose, lembro de você, tá? A gente vai orar sim, em nome de Jesus. Finalzinho da live, a gente tá orando aí por enfermidade. Cabelo, isso mesmo, a visão escatológica. Cara, na verdade, eu acredito que a gente vai pegar um pedacinho da tribulação, tá, o Cabelo?
Então, eu não sou, acho que eu não sou nem pé, nem prose, não chego de ser nem meso. O que eu vejo é isso. A gente vai pegar um pedacinho e Jesus já tá voltando, tá? E a gente vai pegar umas paradas assim, sim. Peço oração pelo Douglas, ele tá afastado dos caminhos do Senhor. Beleza, HI, vamos orar sim, tá? Que Deus possa, o Espírito Santo possa tocar no coração dele. Rafael Lima, Deus abençoe cada dia mais sua live. Vou precisar sair. Amém, Rafael. Vai com Deus, cara. Tamo junto. Cássia, eu me cobro muito por ter feito esse batismo. Não me sinto bem, sei lá, é estranho. Cara, se você não se sente bem, Cássia, bate um papo com um pastor, tá? Com um pastor sério, um cara que você, né, considere e troca uma ideia. Vai ser beleza. Vitor Vinícius, tatuagem é pecado porque machuca a pele. Ah, cara, a circuncisão também machuca muito, né? O berimbau, mas tem muita gente que faz e Deus mandou. Então não faz muito sentido porque machuca a pele. O brinco também machuca a pele. Enfim, tem tanta coisa que machuca e não faz muito sentido, tá? Mas tudo bem, se você acredita, segue o que você acredita. Rafael Lima, vou passar a acompanhar. Beleza, para vocês que querem acompanhar de repente vários conteúdos, eu tenho lá no YouTube, tá? Rico Rocha Oficial é o meu canal lá, tem vários temas que eu falo lá com um pouco mais de tempo, né? Porque aqui a coisa tem que ser muito rápido. Paulo Henrique, você não tem conhecimento das escrituras. Ok, Paulo, obrigado, Deus abençoe. Lidiane, gostaria muito que a gente vivesse em união, eu e minha mãe. Lidiane, beleza. Cara, você vai ter que orar e buscar isso. Por que que será que vocês não conseguem? De repente é legal vocês baterem um papo, trocar uma ideia. Conversa com ela com o coração aberto para saber o que que aconteceu. Pede perdão, perdoa. Cara, lance com mãe é muito sério. A gente precisa, acertar essas arestas aí, tá? Paulo Henrique, o Criador não quer que faça tatuagem. Nem no nome dos mortos, tipo mulher, filho, etc. Cara, esse é o tipo de coisa que não é legal, né? Fazer com o nome de pessoas que já foram. A menos que você já tenha feito o nome e foi e tal, mas isso não chega a ser um ritual, tá? Mas eu acho que também não é um negócio legal, não. Bom dia, Glória a Deus, obrigado pela resposta, ok? Peço oração pela minha família, Jesus seja o centro de nossas vidas. Amém, Herbert, que você seja um referencial para sua família. E que a graça de Deus acompanhe vocês aí, tá? Seja você o exemplo que você quer que a sua família veja, né? Quanto mais você chegar a Jesus, cara, mais parecido com ele você vai ficar. Paulo Henrique, Jesus não falou sobre dízimo porque isso é uma obrigação do povo judeu. Cara, se você acredita nisso, vamos lá. Jesus mesmo, ele dava o dízimo, ele falou até para Pedro: Pedro, vai lá, pega o peixe, tira lá e dá por mim, por você, enfim, tem tanta coisa, mas, cara, tem que estudar. Só que tem gente que não gosta tem gente que fica tão presa ao dinheiro que fica até tremendo. Mas, cara, se você não quiser dar dízimo nem oferta, não dê, sem problema, não vai pro inferno por causa disso, não. Só não recebe aquilo que a Bíblia fala sobre as pessoas que têm generosidade. Samuca, é errado fazer o mal? Claro que é errado. Bom dia, fiz uma tatuagem com as iniciais do meu filho. É pecado? Cara, não vejo pecado nisso não. É teu filho, você ama teu filho, cara. Pode até botar o nome do seu filho, pode botar o rosto do seu filho, sem problema nenhum. Isso aí, cara, não é um ritual, não tem nada disso, cara. É teu filho. Vitor, eu tenho dois brincos. Adoro a Deus e sou separado para Ele. Só que não senti que isso é pecado. Vitor, brinco não é pecado. Relaxa, irmão. Fique em paz com isso. Adora a Deus aí com teu brinco e seja feliz. Lidiane, eu e a minha mãe não conseguimos viver em comunhão. Como eu falei, vai ter que bater um papo com ela ali. Ore por mim, minha mãe sente dor na coluna. Amém, Mateus. Vamos estar orando no final por enfermidade, tá? Bom dia, vamos ver se você abre a minha ideia no meu seu conceito. Não entendi, Júnior. Martin também acho, Lidiane sim. Jesus fala e pregar o evangelho e muitos têm vergonha de. Martins, é verdade, tem gente que tem vergonha sim de pregar o evangelho. Cássio, desculpe, quis dizer que não poderia ser batizada novamente em outra religião e fiz já o batizado. Cássia, relaxa, você pode batizar, cara, quantas vezes você achar necessário. Obviamente, né? Você tem que considerar um batismo. Eu, por exemplo, se eu for a Israel, vou ser batizado de novo, com certeza. Então não esquenta, não. Se você foi batizado de novo, não tem problema, tá? Foi batizado 10 vezes, sem problema. É legal você considerar um batismo, né? Para você carregar aquilo para sua vida, mas não tem problema de ser batizado de novo, não.
Peço oração pela minha vida espiritual, quero viver mais profundo com o Senhor. Amém, Miriam, em nome de Jesus. Lidiane, a gente tenta fazer uma aliança, mas a gente não consegue, eu e minha mãe. Então, Lidiane, bate um papo com a sua mãe, senta com ela, em nome de Jesus, vai dar certo. Eu já sou com 30. Perdão, gente. Eu já estou com 30 anos e ela me abandonou quando eu era pequena, mas eu queria ter uma aliança. Cara, bate um papo com ela, se ela for cristã, cara, leva ela na igreja, fala com o teu pastor, expõe essa situação que você quer, né, ficar legal com ela, vai ser bacana. Vida louca, qual profeta governar Israel? A república é uma laranja da monarquia. Não entendi nada. É em parábolas que você está falando? Rosa Mariana, o que você acha da igreja dos mórmons? Ô Rosa, toda a igreja, ou seita, ou o que quer que seja, que pega a Bíblia como base e precisa de um outro livro para complementar, essa igreja não é legal, tá? A Bíblia, ela se completa, não precisa de nenhum outro livro de um anjo Moroni, de ninguém. Então, assim, a Bíblia, ela se basta. Então, eu recomendo fortemente a toda pessoa que vai numa igreja que tem a Bíblia e tem um outro complemento, foge desse tipo de igreja, tá? Vida louca, somos livres e precisamos de passaporte. Vida louca, realmente eu não entendo o que você fala, me desculpa. Mila, quero saber mais sobre o batismo, se batizar criança ou não. Mila, o cristão, né, o protestante, a Bíblia fala sobre o batismo de pessoas que entendem o que estão fazendo, tá? Então, se você se batiza, é legal que você saiba em que você está se batizando. Então, batizar criança que não entende o que está fazendo não é uma coisa legal, não faz sentido nenhum, tá? Lidiane, gostaria muito de quebrar essas barreiras espiritual. Lidiane, começa a orar, cara. Ora com força, faz um propósito e, cara, eu tenho certeza que você vai conseguir. É o que eu falei. Dá um toque no teu pastor, troca uma ideia, tá? Júnior, o que você acha de Silas Malafaia? Júnior, um monte de gente fala um monte de coisa do Silas, assim. Como eu não sei de nada, não tenho prova de nada, não vi nada, não moro com Silas, não trabalho com Silas. Então a única coisa que eu posso falar é do que eu sei, cara. Ele tem pregado, é um cara, ele parece meio enérgico, né, nas palavras dele, mas a gente não tem até agora nenhuma prova de nada. Então, cara, eu acho que ele é um cara que prega lá e tal. Não tenho nada contra, não. Teologicamente eu tenho minhas divergências, mas isso não é demérito, não, tá? Mila, eu só quando adulto que decide o seu rumo. Pois é, quando é adulto, aí sim batiza, tá de boa. Cabelo, obrigado. Lula, valeu, obrigado. Jesus não está voltando, ele já voltou. Acabou de passar aqui de moto. Ok. Herbert, Jesus está voltando, aleluia. É verdade, Herbert, está mesmo. Lidiane, ela me abandonou e a gente não consegue ter uma união. Então, é o que eu falei, Lidiane. Precisa lá trocar uma ideia com teu pastor e com ela ao mesmo tempo para resolver isso e fato orar, né? Juliana, sou nova aqui, tô amando a live. Obrigado, Juliana. Que Deus abençoe. Regis, com todo respeito, mas por que Deus se importa com a pelinha do meu Braulio? Regis, na verdade, ele não tá nem aí para o seu prepúcio aí, tá? Mas é uma coisa que Deus falou lá no Antigo Testamento para ele fazer uma aliança com o homem, né? Com o judeu. Aí ele pedia para que eles fizessem lá a circuncisão. Mas depois que Jesus veio, cara, isso acabou, tá? A gente não precisa circuncidar mais, tá? Vida louca, as gerações que nasceram antes de Jesus não tiveram salvação. Isso é uma afirmação ou uma pergunta? Porque se for uma afirmação, tá errado. Porque senão Abraão, Davi, todo mundo ia pro inferno. E não faz sentido, né? Vida louca, na Coreia do Norte vai existir salvação? É uma pergunta? Cara, onde receberem Jesus pode ser em qualquer lugar do planeta vão receber. Jose, pastor, minha irmã está me forçando a me batizar, mas eu não senti ainda da parte do Senhor. Josi, você não pode batizar na marra. Então, se você não quer batizar, não batiza. Isso é fato, tá? Isso, até porque esse batismo, cara, vai ser só entrar dentro d'água e sair. Então, não entra nessa, não. Quando você sentir, quando, tá? A Bíblia fala: aquele que crer e for batizado será salvo.
A salvação, ela fala muito sobre esse lance do batismo. Então você tem que, cara, se você reconhece Jesus como seu Senhor e Salvador, por que não batizar? Não faz muito sentido, né? Mas se você não sente de batizar, Brasil, não batiza. A vida louca, a escravidão acabou e a terra prometida vai ser no céu. A escravidão acabou e a terra prometida vai ser no céu. Sim, a escravidão acabou, né? A escravidão do pecado, né? Mas a escravidão do pecado só termina para quem reconhece Jesus como seu Salvador, né? E sim, a terra prometida é no céu, verdade. A vida louca, qual pastor representa a igreja evangélica? Cara, não tem ninguém assim que seja representante da igreja evangélica. O único representante da igreja evangélica é Jesus. E a gente, cara, só tenta ser parecido com ele. Graça, cara, eu sinto que você é do bem. Mas eu diria que alguns cegos querendo que o outro ensina o caminho. Eu sinto que você é do bem. Mas eu diria que alguns cegos querendo que o outro ensina o caminho. Eu não entendi, Gersi. Tenta me explicar melhor. Beleza, eu entendi que você entende que eu sou do bem, né? Mas o resto eu não entendi. Júnior, dízimo acho certo, mas ajuda a pessoas que precisa. Faz o bem, né? Júnior, eu entendi mais ou menos aqui, tá? O dízimo eu acho que é certo, ajuda as pessoas que precisam, faz o bem. Tem igrejas que são muito legais nesse lance, tá? A minha igreja, por exemplo, a gente vê tal, para onde tá indo a grana, enfim, e também se eu não estivesse vendo, eu não estaria nem aí, porque o lance é profético, tá? Agora, tem igreja que, infelizmente, o pastor mete a mão na grana mesmo e tal, mas isso daí é um problema do pastor com Deus. Deus vai resolver com aquele pastor, com aquela pessoa que tá usando o dinheiro errado. Mas com aquela pessoa que colocou a sua oferta no altar, o seu dízimo, essa pessoa está sendo abençoada de qualquer jeito. O que acontece na outra ponta, Deus resolve lá. E, pô, tem muita igreja que ajuda muita gente, sim, com dízimos e com ofertas. Maravilhoso. Josimago, Deus abençoe. Amém. Obrigado, irmão. Joseph, Jesus pagou o tributo, o imposto, com a moeda de prata. Pois é, mas esse imposto era o imposto que era pedido pela sinagoga, tá? Então, era um dízimo, uma oferta meio que obrigatória da época. Dá uma estudada lá que você vai ver que não era um imposto cobrado por Roma, tá? Esse do peixe não era um imposto de Roma, não. Júnior, tomar uma em casa você acha pecado? Júnior, quando se fala de bebida, tá? A única coisa que tem um certo respaldo é vinho. E mesmo assim, cara, é algo que você não pode se embebedar. Então, se você consegue tomar 3 dedos de vinho, né, um cálice ali, e ficar de boa, sem problema. Agora, se você gosta de chapar o coco, cara, isso aí tá totalmente errado. Fora que saiu do vinho, então, partiu pra cerveja. Fora que ninguém bebe 3 dedos de cerveja, né? Então, cara, é uma coisa que tem que ser revista sim, tá? Fora que imagina assim, que alguém vai chegar na tua casa, alguém te liga, você precisa orar por alguém e tal, e você tomou todas, mesmo que seja em casa, e aí você vai, calma, eu chorar por você. Não é uma coisa legal, então é legal dar uma revisada nisso daí. Pastor Cássio, graça e paz, meu irmão. Tudo bem com você? Comigo tudo jóia. Jesus te abençoe muitíssimo. Obrigado, pastor. Deus abençoe. Dante, se puder ore por mim, serei internado. Serei eternamente grato. Opa, amém. Menos mal. Beleza, Dante. Por que que você quer que eu ore? Qual área? Sentimental, financeiro, enfim. Pra gente ser preciso aqui, tá? Henrique, brinco sim, reverência não. KKK, troquei reverência a Deus por brinco. Não entendi, Henrique, mas beleza, vamos lá. J. Gal, o que você acha das ideias ditas por Zaratustra. Zaratustra. Eu acho que chega a ser bastante cristã também. Cara, eu não sei o que que é isso ou quem é esse, mas, cara, se for, se tiver na Bíblia, se tiver certo com a Bíblia, tá de boa. William Ney. Bom dia, irmão. Deus abençoe. Cássia, cada vez batizado significa uma renovação íntima. É isso? Obrigado, Patrícia. É uma história, né? Quando você se batiza, você tá reconhecendo publicamente que Jesus Cristo te curou e te salvou, enfim.
E João Batista, por exemplo, ele batizava e as pessoas reconheciam seus pecados, né? Então o batismo é uma simbologia de que você morreu para o mundo e está vivendo para Cristo. É bem básico. Vida louca, nossa independência foi comprada com a rainha na dívida externa, a dinastia dos... Rapaz, você é inteligente demais, vida louca. Eu não entendo o que você fala, não. William Ney Rico, obrigado por ter me tirado de uma depressão assistindo sua live. Cara, William Ney, é só para isso que a gente está aqui, tá? É para trazer alívio, é para curar em nome de Jesus. Então, cara, glória a Deus, cara. Glória a Deus. Jesus te curou da depressão. Glória a Deus. Bom demais, cara. Ganhei o dia. Nonato, como receber o batismo no Espírito Santo? Nonato, é chapar o dia inteiro, é oração, cara, é oração, é buscar Jesus, cara, perseguir Jesus. A Bíblia fala que o reino dos céus é tomado por força, então você precisa estar o tempo inteiro entrando no trono da graça, entrando nessa presença, nesse cenário, e aí sim você é batizado com o Espírito Santo. Uma vez eu fui batizado no Espírito Santo falando em línguas, quando eu estava dentro do carro em frente em frente a um supermercado, minha esposa estava lá comprando os negócios. Eu estava ouvindo uma fita cassete, talvez você não saiba o que é isso. Uma fita cassete de um ex-mendigo que virou pastor. E cara, Deus me pegou ali dentro do carro. Eu comecei a falar em línguas, chorei pra caramba, foi maravilhoso. Então, chapa nesse Jesus, cara. E aí o batismo vem com certeza, é consequência. Joseph, os dízimos saem da mão dos ricos para a mão dos pobres. Deuteronômio 14, 28, 29, 26. Amém. Beleza. Milha, obrigada. Amém. Dumac, perfeito. Amém. Obrigado. Juliana, Jesus vai voltar. Não está voltando. Jesus vai voltar. Não entendi, Julia. Juliana, não entendi, Juliana, escreve aqui para mim. Duma, que eu faria, quero fazer mesmo assim. Ok, faz aí. Regis, galera, eu vou ler aqui rapidão pra gente tá perguntando aí para fazer o apelo, quem quer receber Jesus, tá? King Grillers. Os 10 mandamentos ainda devem ser observados? O King, Jesus ele resumiu em dois, tá? Ama teu Deus de toda a força, todo entendimento, todo teu coração e ama teu próximo como a ti mesmo. Isso daí você já tá observando os 10, então tá de boa. Mila, eu fui batizado na Igreja Católica, então posso dizer que não valeu muito. E no caso eu teria que me batizar novamente. Mila, geralmente pessoas que se batizam na Igreja Católica e se convertem ao protestantismo, elas rebatizam, vamos dizer assim, né? Então, se eu fosse você, eu me batizava assim, tá? É um momento histórico, é um momento que faz parte da tua vida. Então, assim, o primeiro batismo eu não consideraria. E até porque o batismo na Igreja Católica, não, a pessoa não faz, ela faz por um dogma, não faz pela simbologia protestante, né? Que a Bíblia fala sobre o batismo, né? Jesus, ele não batizou quando era criança, Jesus batizou com 30 anos. Então, eu me batizaria de novo, sim. Reginaldo, verdade. Giane, não sei por que o povo se incomoda tanto com nossos dízimos e oferta. A Giane, na verdade, não se incomoda com os nossos dízimos e oferta, ela se incomoda com os dela. Então, pessoas que geralmente falam assim é porque não querem dar o dízimo e não querem dar oferta. Se não quer dar, Brasil. Quem quer dar, cara, recebe o que na Bíblia está escrito para essas pessoas. E glória a Deus. Brasil, vambora. Giane, prefiro dar 10% na igreja do que deixar 90% no bar ou em outro lugar. Giane, é um bom pensamento, tá? Muito legal. Bacana mesmo. Ô, Shirley, acho que é Shirley. A fonte é muito estranha, essa fonte não consigo, mas acho que é Shirley. O que você acha dos livros apócrifos? Shirley, a título histórico, a título. Não sei nem se histórico, porque alguns a gente tem que nem verdadeiros são. Mas a título de curiosidade, eu inclusive estou para ler Enoque, tá? Mas, cara, para pessoas que não têm a cabeça muito firmada no Evangelho, eu aconselho somente ler a Bíblia normal, tá? Deixa os apócrifos de lado. Agora, se você já é cristã, firmada, você sabe o que você acredita, você sabe quem você é, aí, pô, eu queria dar uma lida só para saber qual é. Mas não tem veracidade cristocêntrica para gente, tá? Até porque se Deus ele é o Deus de toda a terra e ele deixou a palavra do jeito que tá e não acrescentou nenhum outro livro, não deixou ninguém acrescentar nada,
Então eu creio no Deus que preserva pela sua palavra. E a Bíblia fala que Deus preserva pela sua palavra, tá? Leide, bom dia, pastor. Bom dia, Leide. Tudo bem? Como é que você tá? Tranquilo? Giane, o que você acha sobre tatuagem? Giane, eu já falei isso, eu falo todo dia aqui sobre tatuagem, mas em resumo, não é pecado. A tatuagem que fala na Bíblia era uma tatuagem que era feita com rituais satânicos. Então, assim, se for um adereço, se não for nada de bicho, nada disso, tá de boa, tá? Resumão. Dante, se puder orar por mim, já serei grato. Amém. Eu vou orar, Dante, no final sobre enfermidade, sobre emprego, tudo isso, tá? Meu pai vai na CCB, mas ouvi com atenção o Senhor ao meu lado. Patrícia, a CCB, eu tenho umas divergências teológicas com a CCB, tá? Mas, assim, se tá te fazendo bem, se você tá firmada na Bíblia, na palavra, então Deus vai te orientar aí em tudo. Mas, enfim, é legal você tá orando sobre isso. Obrigado, nosso Senhor te abençoe, amém. Memes do dia. O que você acha de Nietzsche? Cara, Nietzsche, a história dele é muito bacana, tá? Só que ele teve uma decepção com os pais, inclusive, que eram cristãos e tal. Ele teve uma decepção com Deus também. Ele teve umas doenças ali meio bizarras. Isso deixaram Nietzsche muito duro, né? E aí ele começou a entrar numa de que Deus não existe e tal. A título de experiência é legal ler, mas se você, cara, não tiver firmado na fé, é bom você deixar Nietzsche muito de lado, porque é um cara muito amargo, que entrava nessa de que Deus não existe, e tem uma galera que acaba acreditando nele aí. Curiosidade, essa barba me dá vontade de cortar. É uma coisa que dá e passa, ô curiosidade, não esquenta não. Vitor, vida louca, tá sob efeito de algum... Vitor, também acho. O cara tem uma viagem muito louca, ou então ele é inteligente demais pra gente. Daniela, paz do Senhor, paz do Senhor. Claudinei, bom dia. Bom dia, Clarice, bom dia. Claudinei, bom dia. Barba medieval, por aí, cara. Daniela Soares, Salmo 17 pra você, amém. Faz uma trança na barba. Eu queria fazer, só que eu não tenho coordenação, mas eu curto pra caramba. Eu queria comprar uma maquininha de fazer trança. Tô quase comprando. Claudinei, só de ouvir você, sinto a sinceridade da sua conversão. Obrigado, Claudinei. Isso me toca muito, me emociona muito. Porque se eu tô passando isso, é porque é Jesus mesmo, cara. King, o sacrifício de Cristo acabou com a lei cerimonial ou com a lei moral? Cara, King, não acabou com nenhuma das duas, tá? Principalmente moral. Paulo falou, então por causa da nova lei eu preciso anular a antiga? De forma nenhuma. Então, tá de boa. Só que tem coisas que eram para os judeus, tá? E que não precisa mais. Mas leis, cara, continua as mesma coisa. Claudinei, abraço bem forte, meu irmão. Abraço, meu irmão. Tamo junto. Daniele Soares, a parte do Senhor, a parte do Senhor. Claudinei, sinto que você é convertido a Cristo e não a homens nem instituições. Amém, é essa a ideia. Fazef, o que você acha sobre extraterrestre? Cara, até chegar ao ponto de chegar mesmo extraterrestre, a gente tiver evidência de extraterrestre, tá de boa, mas tem muito demônio aí se fazendo de extraterrestre e a galera tá acreditando. Então, assim, é possível? É possível. Deus fez um monte de coisa, porque não faria um extraterrestre, né? Mas, assim, até aparecer de fato um e a gente, opa, agora tá confirmado e tal, não acredito. Até aparecer um, eu não acredito. E acredito que tem muito demônio se fazendo de extraterrestre e muita gente acreditando. Claudinei, Deus abençoe grandemente. Amém, meu irmão. Tamo junto, Claudinei. Abraços. Prega mesmo, ensina a Bíblia Sagrada para todos. Amém. Tamo aí. King, se eu resumir um livro, eu posso jogar o livro fora? Cara, depende do que você vai resumir. Se você for resumir a Bíblia, não, né? Até porque o ChatGPT também já tá fazendo isso. Valmir, acho que Tiago não sabia dessa história e só dois mandamentos. Não entendi, Valmir. Explica direitinho pra gente aí. Vilma, bom dia. Japi, Rio Grande do Norte. Deus abençoe Japi, Rio Grande do Norte. Valmir, a lei de Deus se divide em duas partes. 4 mandamentos pra Deus e 6 pro próximo. Jesus resolveu isso daí rapidinho em 2, né? Amar a Deus e ao próximo. Cássio, olha, ficamos necessitados... E eu, meu marido, alguns da CCB diziam que ia orar para saber se devia ajudar. Cara, ajudar não tem que orar, né? A gente precisa ajudar e acabou. Mas, cara, infelizmente tem a galera que se diz crente que faz umas paradas dessa aí. Valmir, Jesus não trouxe uma nova lei, resumindo.
são dois mandamentos. Esse ensino já estava no Antigo Testamento. Isso aí, são dois, acabou. Daniel, Salmo 17 para você, amém. Caio, hoje em dia tem muitos salmos, existe até 10 mil, não sei. É, tem bastante salmo. Valnei, fumar cigarro de capim é pecado? Cara, tudo aquilo que faz mal pro nosso corpo é pecado, cara. Fumo é uma coisa que faz mal de qualquer jeito, então é pecado, cara. Pode fumar até de papel. Mila, ando em busca do meu lado espiritual. A única coisa que sei é que quero estudar a Bíblia. Faça isso, Mila, porque só vai resistir a galera que tá estudando a Bíblia. Vou sair para trabalhar. Fiquem com Deus. Amém. Vai com Deus. Barba igual de Deus, mas Deus tem uma barba assim. Amém. Deus, tomara que ele tenha, né? Somos imagem e semelhança dele, né? Então vamos lá. Sacrifício de Jesus acabou com o ritual do tabernáculo. Ô, Nogueira, acabou com o ritual do tabernáculo, mas não acabou com o tabernacular, que é a gente ficar junto, né? Então a gente precisa. Dark Soul, não pode comer comidas ao molho de sangue. Cara, eu comia frango a molho pardo, mas depois me disse, eu comia, eu devo ter comido há uns 10 anos, eu me lembro de ter comido na casa da minha avó. Mas falar essa parada de comer com sangue, eu acho que faz um certo sentido, tá? Eu até gostava de galinha ao molho pardo, mas cara, eu acho estranho. Mas biblicamente falando aqui de Novo Testamento, tá? Eu não acho que seja pecado, tá? Mas é estranho. Enfim, isso daí é uma coisa pra gente ver. Inclusive a Bíblia fala para não comer nada sufocado, mesmo no Novo Testamento, tá? Então, cara, é bem estranho. Eu vou estudar um pouco mais isso daí, mas na minha concepção não acho legal, não. Cássia, nesse dia estávamos sem nada para comer. Foi punk. Ouvi isso, sabe? Eu ajudo sem orar hoje. É isso, a parada é essa, cara. A gente tem que ajudar sem orar. Isso aí não tem essa. Rico, ele falou num tom de sarcasmo com as leis do Antigo Testamento sobre resumir. Janaína, ele usou sarcasmo e eu também. Eu simplesmente passo e, cara, não dou muita atenção. Eu quero dar atenção para quem precisa, para quem quer Jesus, esse Jesus. Inclusive, agora é um momento especial. Não escreva mais nada, segura a onda, porque a gente vai fazer o segundo apelo, tá? E acho até que é o último apelo, né? A gente falou pra caramba aqui. Gente, quem quer receber Jesus? Esse Jesus que a gente tá falando desde as 9 da manhã, que já aqui, ó, 21 pessoas já decidiram por Jesus hoje, e o próximo pode ser você. Quem quer receber Jesus? Rico, eu quero esse Jesus, eu quero me aprofundar, eu quero uma nova vida, eu quero uma nova história. Escreve aqui embaixo, eu quero, e eu vou orar com você. Beleza? Escreve aqui embaixo, tá? Vitor, ciúme e relacionamento é bom. Gosto de ciúme na minha esposa e ela do meu. É errado na Bíblia? Cara, o ciúme é extremo, ele é sim, tá? Ele é pecado, mas se for na medida certa, isso aí não tem grande problema não, tá? Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Escreve aqui, eu quero, tá? Lula, eu quero acreditar em Jesus. Cara, assim, para mim é impossível não acreditar em Jesus, tá? Mas se você quer acreditar em Jesus, ok. Agora eu quero saber o seguinte: quem quer Jesus? Só escrever assim, eu quero, mais nada. E a gente vai orar junto e você vai ter o nome escrito no livro mais importante do planeta. Obrigado, Camila. Obrigado, Patrícia. Deus abençoe. E aí você vai ter o livro da vida, tá? Ô, Mila, vocês não já recebeu Jesus esses dias? Eu estou enganado. Se eu estiver enganado, ok. Se você não reconheceu Jesus como seu Senhor e Salvador, se você tá fora da igreja, se você tá, aí você escreve aqui eu quero. Mas eu acho que você já recebeu Jesus, Mila. Me fala que se eu estou errado, é porque é muita gente, então pode ser que eu tenha esquecido, tá? Mas coloca aqui. Cássia, eu quero. Glória a Deus, Cássia. Glória a Deus. Ramon, Jesus é bom. O que atrapalha às vezes é o fã-clube que não entende nada dele. Bom dia e boa live. Amém, Ramon. O que atrapalha são as pessoas que juram que são cristãos e querem dar pitaco como se fossem cristãos, né? Isso é brabo. Dante, glória a Deus, eu quero. Alana, a
Alana com dois N's. Alana. Glória a Deus, melhor decisão da vida de vocês. Lula. Rapaz, o Lula tá se convertendo. Meu Deus do céu, é muita glória. Glória a Deus, Lula. Glória a Deus. Gente, olha só, eu peço que ninguém escreva nada agora diferente, nenhuma pergunta. Depois a gente vai para as perguntas, tá? Deixa só a galera que quer receber Jesus agora falar aqui para a gente conseguir ler tudo, tá? Rose, você é um grande homem de Deus. Obrigado, Rose. Deus abençoe. É porque Jesus está falando aqui, porque é só ele mesmo, tá? Mas obrigado pelo carinho. Então, gente, coloca aqui. Ah, Mila, agora entendi. Sim, Mila. É só para ver, só para pessoas que querem receber Jesus agora. Rico, eu não conhecia Jesus. A minha vida era toda assim. Agora eu quero Jesus, eu quero conhecer Jesus, eu quero conhecer a Bíblia, eu quero uma vida nova, eu quero esse Jesus que muda a minha vida. Se você está falando que esse Jesus aí muda história e tal, eu quero esse Jesus. A partir de hoje, eu decido que Jesus é o meu Senhor. Se você quer, escreve aqui. Eu quero. Cássia, você é suave. Obrigado, isso deve ser bom, né? Ser suave. Amém. Vamos lá, gente. Não escrevam nada que não seja eu quero. Se você quer escrever alguma coisa, daqui a pouco você escreve, tá? Agora é apenas para as pessoas que querem receber Jesus. Rico, eu quero esse Jesus, eu quero mudar de vida. Alana, eu sou Luciana, mãe da Alana. Ah, tá, Luciana. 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 Mãe da Alana, porque eu acho que já tem uma Luciana aqui que recebeu Jesus um pouco mais cedo, tá? Vamos lá, gente. Eu vou contar até três para você que quer receber Jesus agora. Rico, eu quero mudar de história, mudar minha vida. Eu quero esse Jesus aí que o pessoal fala tanto. Eu não aguento mais essa vida que eu levo. Eu não aguento mais viver pelo meu desejo, pelas minhas vontades. Eu quero reconhecer Jesus como meu Salvador. Eu quero mudar minha história. Eu quero ser mudado. Amém? Se você quer, coloca aqui eu quero e eu vou orar com você. A gente vai parar aqui para orar por você. Já tem aqui a Cássia, o Dante, a Luciana, mãe da Lana e o Lula. Mais alguém? Alguém mais? Eu vou contar até três para a gente fechar essa parte aqui, ok? Vamos lá? Se você quer, escreve aqui embaixo, eu quero. Também avisando para aqueles que gostam de tumultuar aí a live, as coisas. Gente, não respondam perguntas que não fazem sentido. Perguntem para o pessoal: ah, o céu não existe, inferno não existe, dízimo era alimentos. Essas pessoas que não têm uma base teológica, o pessoal fala o que falaram na internet, o que alguém falou. Então, é isso, tá? Então, esquece essa galera aí. Foca aqui, gente, foca aqui. A Bíblia diz que Satanás anda ao derredor bramando, procurando a quem possa tragar. Então essa galera aí que vem tumultuar, é exatamente Satanás querendo tumultuar isso daqui, tá? Bom, vou contar até três, gente. Preciso de oração, fazer um exame sexta-feira. Vamos orar, ô Luciana, vamos orar sim, tá? Vou contar até três, tá? E tá aqui a Cássia, Dante, Luciana, mãe da Alana e o Lula para receber Jesus, para fazer essa decisão, melhor decisão do planeta, que é receber Jesus. Beleza? Vamos lá, vou contar, hein? Um. Vou contar dois. E para você que quer receber Jesus agora, escreve aqui eu quero, tá? Se junta essa galera, são 25 pessoas que já receberam Jesus aqui hoje. Glória a Deus por isso, tá? Glória a Deus. Vamos lá. Um, dois, três. Glória a Deus, glória a Deus. Vamos lá, gente. Vamos orar agora. Misael, eu quero. Misael. Glória a Deus, glória a Deus, bom demais. Rose, você já colocou aqui o seu nome, né? Já colocou. Gente, quem já recebeu Jesus, tá de boa, tá? Tá tranquilo. Rose, eu acho que já recebeu Jesus já, tá? Então, assim, para quem recebeu Jesus, eu sei que vocês são novos aqui e tal. Então, assim, sempre que eu falar assim, quem quer receber Jesus, quem já recebeu Jesus, quem já reconheceu Jesus como seu Senhor e Salvador, não precisa mais fazer isso, você só faz isso uma vez, tá? Eu fiz isso uma vez na minha vida e nunca mais precisei fazer de novo, tá? A menos que você saia do caminho e tal, e aí você retorna. Mas quem já fez, não precisa mais, beleza?
Tranquilo, Rose, tranquilo. É isso daí. Novo convertido é isso. É a gente perguntar, é a gente entrar nessa, tá? Então, quem não recebeu ainda Jesus e quer receber agora, eu vou contar até três e vou orar por essa galera que já tá com o nome aqui, ó. A Cássia, o Dante, a Luciana, a mãe da Alana, o Lula e o Misael. Vamos lá? Um, dois, três. Glória a Deus, glória a Deus. Show de bola, vamos lá. Então, eu vou repetir os nomes aqui, tá? O pessoal que tá perguntando aqui as outras coisas, eu vou responder, tá? O foco aqui agora é a galera que tá se convertendo a Jesus, tá? Olha só, o Cássia, Dante, Luciana, Lula e Misael, repete a oração que eu vou fazer agora, beleza? Vamos lá? Senhor Jesus, obrigado pela tua fidelidade. Obrigado por tudo que o Senhor fez por mim. Obrigado porque o Senhor encontrou valor na minha vida. A partir de agora, eu não pertenço mais ao inferno. Eu deixo de ser criatura. E através de Jesus Cristo, me torno filho de Deus. Pai, perdoa os meus pecados. Escreve o meu nome no livro da vida. E me faz uma nova criatura. No nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Cássia, Dante, Luciana, Lula e Misael. Glória a Deus pela vida de vocês, tá? A partir de agora, vocês são filhos de Deus. Vocês podem bater no peito e falar para Satanás e para os demônios. A partir de agora, eu sou filho, sou filha. Porque através de Jesus, a Bíblia diz que Deus nos deu o poder de sermos feitos filhos de Deus através de Jesus. Então agora, a Bíblia diz que nenhuma arma forjada de Satanás vai prosperar sobre a vida de vocês. A Bíblia diz que no céu, quando uma alma se converte aqui na terra, lá no céu tem festa. E a gente faz festa aqui também, olha, a galera aqui fazendo festa, batendo palma, glória a Deus. É isso que é, o evangelho é isso, Jesus é isso. Eu não estou cobrando nada de vocês, muito pelo contrário, eu estou dando meu tempo, que é precioso, vocês não têm ideia. Eu estou dando meu tempo para alcançar a vida de vocês. Como Pedro disse, não tenho ouro nem prata, mas o que eu tenho é Jesus. Isso eu te dou, beleza? Glória a Deus, vocês agora estão com o nome no livro da vida, o livro mais importante do planeta, tá? Então, é importante que a gente saiba que Jesus Cristo, através de Jesus Cristo, a gente acessa os céus. Jesus, ele falou, aquele que me confessar diante dos homens, eu também o confessarei diante do meu Pai e dos seus anjos. Mas aquele que me negar diante dos homens, eu também o negarei diante do meu Pai e dos seus anjos. Isso é Bíblia, tá? Quem não concorda, Brasil, eu tô com a Bíblia. Não é o que eu acho, é o que a Bíblia diz. Ok? Glória a Deus pela vida de vocês. Eu fico muito grato a Deus por poder ser canal de Deus aqui para vocês, tá? São 10h18, daqui a 10 minutinhos a gente está encerrando e aí eu vou orar por enfermidades, tá? Em nome de Jesus, eu não tenho nada, eu não tenho poder nenhum, mas Deus, ele pode curar você, pode curar seu irmão, seu primo, seu amigo, enfim, Deus tem isso, tá? Nome de Jesus. Uau, glória a Deus. Nila, louvado seja Deus, amém. Lula, amém, glória a Deus, glória a Deus. Igor, bom dia, rico. Deus abençoe por ser bênção em nossas vidas. Cara, a ideia é essa, Igor. E você também vai ser na vida de muita gente. Vocês vão ser também na vida de muita gente, tá? Em nome de Jesus. Cássia, obrigado você ser caminho pra gente. Imagina, o caminho é Jesus, tá? Eu só sou uma ponte aqui. Glória a Deus. Denilza, amém. Glória a Deus, glória a Deus. A Luciana aqui. Eu e minha família serviremos a Deus. Alexandre, meu marido. Alana, Ayla, minhas filhas, amém. Amém, Luciana. Luciana, glória a Deus. Cássia, queria um filho assim. Legal, Cássia, glória a Deus. Que bom. Apesar de não ser calvinista, Calvino tem uma frase que eu sempre uso aqui. Que sempre que você vê alguma coisa boa em mim, isso é Jesus. Sempre que você vê alguma coisa ruim em mim, esse sou eu mesmo, tá? Então, se vocês veem alguma coisa boa nesse barbudo maluco, é porque Jesus está no cenário, está no lugar. Vani, bom dia. Alana Taliandesa, glória a Deus. Valeu, Lula, obrigado, irmão.
JH, aceito Deus e a ideia cristã, mas aceitar religião é um ponto bem complicado a ser discutido. JH, a religião é o que mais mata no planeta inteiro. A gente precisa de Jesus, esse sim, tá? Só que tem muita gente que tá confundindo as coisas e tá começando a falar que, ah, igreja, religião, sistema religioso, eu tô fora. Não, cara, a gente precisa de igreja, a gente precisa de Bíblia. Para vocês que se converteram hoje, ó, 26 pessoas se converteram aqui. Vocês perguntam, Rico, e agora qual o próximo passo? O que que eu tenho que fazer? Duas coisas. Um, compra uma Bíblia, arruma uma Bíblia e lê. Se não conseguir comprar, se não tiver dinheiro, baixa no celular, é de graça, tá? E lê essa Bíblia todo dia, lê um capítulo da Bíblia, vai fazer muito bem. Dois, entra numa igreja e seja a igreja, só não frequente, seja a igreja. Pastor, eu tô aqui, sou membro, o que que tem para fazer? Eu quero fazer alguma coisa na igreja, eu quero pertencer à igreja, eu quero fazer parte da igreja. Jesus, ele não vai me buscar, ele não vai te buscar, ele vai buscar a sua noiva. Então a gente precisa da igreja, a gente precisa da eclésia, precisa tabernacular, precisa estar junto, precisa ser igreja, tá? Nenhuma igreja perfeita, e se existisse uma igreja perfeita, assim que a gente entrasse, ia deixar de ser porque a gente é falho. Então a gente precisa entrar na igreja e, cara, ser o melhor que a gente pode. Amém? É isso. Camila, ora pela minha saúde, Rico. Estou tendo crise de tosse em horários específicos. Vamos orar sim, tá? Daqui a 7 minutinhos a gente tá orando já por enfermidade, tá, Camila? Vamos entrar nessa aí. Pregador Luiz Felipe, paz do Senhor a todos, paz do Senhor. Pregador, bom dia, bom dia. Cássia, tenho 60, acho que dá para ser filho. É, por aí, cara. Minha mãe tá indo pros 70, mas dá sim, dá sim. Meu irmão mais velho tem 50 e pouco, eu tô com 46. Eu daria sim, Cássia. Legal, cara. Glória a Deus. Pregador Luiz Felipe é forte, é verdade. Taná, Deus te abençoe, irmão Rico Rocha. Daria um bom ator cristão para interpretar o apóstolo Paulo. Rapaz, é possível, né? Por causa da barba, de repente, né? Pode ser. Bacana, bacana. Pregador Luiz Felipe, é isso mesmo. Vani, região do fora, o meu cunhado expulsou eu da casa dele, mas ele, teu cunhado te expulsou da casa dele? Cara, orar aí pra Deus, cara, te dar, né, uma casa nova. Shirley, Deus quer adoração e louvor, isso vamos na congregação. A congregação ela é muito boa por vários sentidos, tá, Shirley? Uma delas é isso, é louvor, adoração, sim, perfeito. Fernando, bom dia, paz do Senhor Jesus, amém. Fernando Feitosa, de Horizonte, Ceará. Que Deus abençoe Horizonte, Ceará, aí, em nome de Jesus. Pregador, amém. Desse jeito. Deus te ama muito, meu amigo Rico. Gratidão. Amém, Luciana. Pregador Luiz Felipe ganhou meu respeito. Obrigado, irmão. Misael, é verdade. Igor, conhecereis a verdade e ela vos libertará. Seja livre em Jesus, amém. Vânia, tem que ir à igreja por causa que só fazer adeus da casa dele para você ver. É, a igreja é muito importante. A gente precisa congregar, né? Ir à igreja, ser igreja, né? Muito bom, sim. Taná, gosto muito da forma com que você ensina. Deus abençoe. Amém, Taná. Glória a Deus. Herbert, quero um dia deixar a barba igual a sua. É só deixar crescer, irmão. Deixa crescer e quando vai crescendo, se vai amarrando e daqui a pouco ela tá no esquema. Misael, bom dia. Será que Jesus vai vir nos buscar, hein? Quero logo ir para o céu. Ô, Misael, tem uma parada que Paulo falou que é muito legal, tá? No Filipenses, acho que foi Filipenses. Ele falou, cara, é o seguinte, cara, eu queria muitíssimo estar com Jesus, mas, cara, se minha vida aqui na terra servir para levar outras pessoas para o céu, então é melhor que eu viva. Então eu penso exatamente isso. Eu queria muito estar com Jesus, mas, cara, olha isso. Porque eu tô vivo hoje. 26 almas entraram no céu hoje, tu tem noção? Então, cara, se é para fazer isso, é melhor que eu viva mais um pouco, porque eu quero lotar o céu de gente. Eu quero naquele grande dia chegar lá e ter uma multidão de gente falando: Rico, obrigado pela tua vida, porque por sua causa, por causa do seu intermédio, Jesus falou com a gente e a gente agora tá no céu. Então, cara, eu quero povoar o céu, eu quero uma multidão lá em cima, cara. Entendeu? E que seja assim na sua vida também, Misael. Você vai tocar uma galera. Quando você subir, Misael, essa galera toda aqui,
Misael, Cássia, Dante, Silas, Lucas, Cardoso, Lucimar, Silvia, quando vocês chegarem no céu, vai ter uma galera que vai falar: cara, obrigado pela tua vida, porque através de você eu tô aqui. Então é isso que a gente tem que fazer, gente. Shirley, poderia falar sobre vaidade e idolatria sobre a luz da Bíblia? Shirley, a Bíblia inteira ela fala sobre excessos, tá? E fala também sobre idolatria. A questão é a gente saber por como a gente está idolatrando. Chega um ponto que a gente precisa fazer uma autoavaliação à luz da Bíblia, a gente precisa ler a Bíblia, a gente precisa entender no Espírito o que que eu estou idolatrando. De repente eu estou idolatrando a minha esposa, idolatrando a minha casa, idolatrando o carro, o celular, enfim. Então a gente precisa fazer uma análise interior, tá? Para a gente saber se a gente está idolatrando alguma coisa. Vaidade. Será que essa vaidade está sendo excessiva? Né? Então é interessante que eu ore, que eu busque em Deus para ele me falar sobre essas vaidades. O meu foco tem que estar em Cristo. Tudo que estiver roubando a minha atenção vai se tornar pecado. Fernando, a paz do Senhor Jesus, amém. Fernando Feitosa, Ceará, Deus abençoe. Leide, meu ex-marido, vai fazer uma grande cirurgia hoje às 14. Ele se chama José Maria Ferragut. Amém, Leide. A gente já vai orar agora, tá? Deixa eu ler só isso daqui rapidão. Amém. Vamos orar, vamos orar. Continuando ensinando a palavra, meu irmão. Amém. Tamo aí. E tem que chegar Deus para hoje. Amém. JH, me envolvi em um acidente de moto e estou recuperado, em recuperação faz um ano e preciso da mão de Deus. Amém, JH. A gente vai orar sobre isso agora. Cássia, coloque por favor meu marido Joel, em realidade sou Rita, Cássia, dificuldade financeira. Herbert, isso é forte. Se for para levar almas para Deus, prefiro permanecer vivo antes de ir para os céus. É isso, Herbert, a nossa vida é para isso. Se não for para isso, cara, vamos ficar aqui para quê? Para ganhar dinheiro? Presta de nada no céu. Galera, então vamos lá. Chegou o momento que a gente vai orar por enfermidade. Para você que está desempregado, ou amigo precisando de emprego, qualquer pessoa. Essa lista aqui é uma lista profética, tá? Então, se você tem algum parente enfermo precisando de emprego, alguma coisa assim, coloca aqui. Fulano de tal, enfermidade tal. Ciclano, emprego. Fulano, dor nas costas. Ciclano, dor na barriga. Fulano, se recuperando do acidente de moto. Se recuperando de cirurgia. Então, coloca aqui agora. Enquanto eu estiver orando, você pode ir escrevendo sem problema. Pode aí colocar o nome da família toda, das enfermidades todas. Por quê? Porque a gente vai dar um nome, tá? Quando você está falando aqui, você está publicando. Então você está colocando em nome de Jesus que a dor no ciático, que a dor nas costas, que a cirurgia. Então a gente está dando nomes aqui, tá? Ó, problema financeiro, em nome de Jesus, vamos orar, tá? Eu vou começar a orar agora. E você pode ir escrevendo aí sem problema. Essa lista agora, profeticamente, é uma lista que Deus está levando, tá? Os anjos estão pegando essa lista aqui e estão colocando diante do altar de Deus, tá? Herbert, eu preciso de um emprego para a glória de Deus Pai. Amém, Herbert. É isso aí, vamos orar para isso, tá bom? Vamos lá, gente? Chegou a hora, hein? Pai, em nome de Jesus, te agradecemos pela tua fidelidade, pelo teu amor, pela tua graça. Obrigado, Senhor. Por essas 26 almas, Senhor, que estão com o nome no livro da vida hoje. Dá discernimento para eles, Senhor, que eles possam ser apaixonados pela Bíblia, que eles possam estudar mais de Ti, para permanecerem, Senhor, com seus nomes ali no livro da vida, para que eles não caiam, para que não venham, Senhor, a pecar contra Ti, e que se pecarem, que venham a se arrepender. Em nome de Jesus, Pai, entramos nesse cenário agora de cura. Nesse cenário profético, Senhor, lê essa lista. Anjos ministradores, peguem essa lista agora e coloquem diante do trono daquele que vive, daquele que reina, do Jeová Rafá, do Jeová Jirê, do Jeová Tidsikenur. A tua palavra te chama de Jeová Rafá, o Deus que cura. A tua palavra te chama de Jeová Jirê, o Deus que provê. Então, em nome de Jesus, Pai. Carteiras de trabalho que sejam assinadas agora, toda oportunidade dos céus que sejam derramados sobre a nossa vida. Pedimos a Ti, Senhor, vem sobre nós, derrama as oportunidades, os contratos que aconteçam hoje, Senhor. Libera os contratos hoje, libera carteiras de trabalho hoje, libera empregos hoje, em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, libera a prosperidade sobre a nossa vida, prosperidade financeira, para que possamos, assim como foi com Joana, com Maria Madalena e com tantos outros.
que possamos te servir com os nossos bens, Pai, em nome de Jesus, Pai. Ah, Senhor, em nome de Jesus, oramos toda enfermidade, todo espírito de enfermidade, nós repreendemos agora no nome de Jesus. Toda cirurgia que deu errado, em nome de Jesus, repreendemos agora. Toda a enfermidade, tudo aquilo que o inferno tem lançado sobre os teus filhos, Senhor, nessa hora, nós repreendemos no nome que é sobre todo nome, o nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus, Pai. Anjos ministradores vão agora nesses lugares operando todo o osso com problema, todo o coração, pulmão, rins, em nome de Jesus, Pai. E direita, Senhor, toda a coluna torta, em direita, Senhor, todos os problemas físicos, Pai, em nome de Jesus, toda a depressão, ansiedade do inferno, nós te repreendemos, todo o câncer, todo o nódulo, em nome de Jesus, que se desfaça agora. Todo problema nos olhos, eu dou uma ordem no nome de Jesus Cristo. Olhos, 100% de visão, 100% de visão. Toda dor vai embora agora no nome de Jesus. Dor no corpo, em nome de Jesus, vai embora. Em nome de Jesus, osteoporose, reumatismo, em nome de Jesus, vai embora. Dores, problemas no coração, problemas no sistema urinário, problema no sistema reprodutor. Ah, Sheba, sim, em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, Senhor, vem com a Tua cura, Pai. Jesus, passa o Teu sangue em nós. Nos dá, Senhor, saúde plena, saúde plena, saúde plena. Em nome de Jesus, vem sobre nós, Pai. Repreende toda a força do inferno, Senhor, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai. Cura, Senhor, cura. Uma unção de cura nessa manhã, Senhor. Uma unção de cura nessa manhã, Pai. Libera, Senhor. Unção de cura, uma unção de cura, passa o teu sangue, Senhor, passa o teu sangue em nome de Jesus, Pai, em nome de Jesus, Senhor. Ah, Deus, que essa casa seja uma casa de cura nessa hora, que em nome de Jesus toda essa casa seja tomada por essa fumaça, por essa Shekinah de glória, Senhor. Clamamos a ti, Deus, vem sobre nós, reia, vem sobre nós, Pai, no nome de Jesus, Senhor, no nome de Jesus, Pai. Obrigado pela cura, Senhor. Obrigado pelos contratos, obrigado pelo emprego. Obrigado, Senhor, pelas finanças, obrigado pela casa, obrigado pelo carro, obrigado pelo dinheiro, obrigado, Senhor, por todas essas vidas sendo tocadas, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Te agradecemos no nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Pai, agora te agradeço por cada um que teve nessa live. As abençoamos, Senhor, todos que passaram por aqui, sejam que passaram, pelo menos que viram essa live, que sejam abençoados as suas casas, suas famílias. Libera sobre eles, cada um deles, Senhor, o Espírito Santo que convence do pecado, da justiça e do juízo. Que eles sejam tocados por ti e que haja, Senhor, conversão em todas as casas, em nome de Jesus. Amém. Uau! Glória a Deus, gente! Obrigado pela presença de vocês, pela audiência aí até agora, tá? Desculpa se de repente não consegui responder alguma pergunta. Que Deus abençoe vocês, que em nome de Jesus vocês sejam bênção na vida de outras pessoas, tá? Aquilo que eu fiz na vida de vocês, façam na vida de outras pessoas também. É para isso que a gente tá aqui. A gente nasceu para tocar vida, gente. A gente nasceu para falar de Jesus, esse que morreu na cruz pelos nossos pecados e que nos livrou da morte do inferno. Amém? Quem não me acompanha ainda lá no YouTube, Rico Rocha Oficial, dá um pulo lá, tá? Em nome de Jesus, eu tenho certeza que vai ser bênção para vocês, tá? Glória a Deus. Janaína Rico, o que estavam falando sobre o dízimo e outros da lei sumiram na hora da oração. Amém, glória a Deus. Everett, obrigado, Rico. Louva a Deus pela sua vida. Obrigado, irmão. Ora por mim aí que eu também preciso. Tá? Gente, que Deus abençoe. Fiquem na paz. Um abraço. E até a próxima, se Deus quiser. Tá? Tchau, tchau.